Tá. Vou ficar na base deles aqui, velho, que eles não trazem pra cá, entendeu? É meu mesmo. É aí, aí que eles vão, ô Verde. Aí você não deixa eles entrar. Eu sei, porra. Eu não sou tão burro assim, não. Ué, por que você perguntou ainda? Cadê os caras? Oh!